Fé. Foco. Conquista. Gratidão. Alegria. Essas palavras representam os sentimentos dos nossos atletas em busca de bons resultados em Tóquio 2020. A partir da semana que vem, estaremos nos apresentando dentro do CT Paralímpico Brasileiro e, a partir daí, embarcando para Tóquio. Após a aclimatação em Hamamatsu, nossos atletas irão para a Vila Olímpica, onde a maior delegação santista de toda a história irá representar a cidade com muito orgulho. Contamos com a sua torcida.